you better. Toma 3 litros, 6 litros de cerveja na balada, mas não toma 1 litro e meio de água. O que te mata não é o orgogênico, é a vida que você leva. Se liga nisso. A gente sofre preconceito aí a roda, mas entende o nosso mundo, vive o nosso mundo primeiro, para depois criticar e depois julgar.